só que interessante, o Hospital de Base aqui de Rio Preto está realizando um sorteio de um carro, um Maverick, ano 74. Esse veículo foi doado pela família de um paciente que se tratou por cerca de 15 anos no hospital e morreu no ano passado. O dinheiro arrecadado com as vendas será todo revertido para o setor de oncologia. O marido de Dona Dalcisa sempre teve duas paixões, a família e o Maverick, 1974. Olha o seu José aí na foto com o possante, o Maveco canadense, 8 cilindros e com pintura original de fábrica, era a menina dos olhos dele. Ele tinha, assim, todos os paninhos dele especiais para limpar o carro. Ele não costumava lavar o carro. Ele apenas passava pano úmido com os produtos que ele entendia ser os melhores para cuidar do carro. Isso era todos os dias? Todos os dias, porque a poeirinha do dia anterior estava no carro. Então ele tinha por desejo tirar aquela poeirinha. Olha, não é à toa que o seu José era um apaixonado aqui pelo Maveco. Sentiu o ronco aí? É que eu, ó, senti aqui no peito. Dá vontade de ficar acelerando. Bom, eu disse era porque o seu José já não pode mais guiar o velho companheiro. Acontece que dia 4 de março, isso do ano passado, o seu José acabou falecendo, após quase 10 anos de luta contra um câncer. Ele tinha um tumor na medula. E ao longo desse período todo de tratamento, ele acompanhou também a batalha de muitas pessoas. E resolveu fazer uma ação solidária, doar um dos seus bens mais preciosos para essa luta tão importante que é a batalha contra o câncer. O desejo do seu José da Silva Nascimento, ou simplesmente Silvão Polícia, como era conhecido entre os amigos, começa a se tornar realidade. A esposa colocou em prática a vontade do marido e fez a doação do carro. A entrega da chave foi feita no Hospital de Base de São José do Rio Preto. Esse desejo dele era imprescindível que a gente o cumprisse para a gente também se sentir bem, se sentir feliz. E eu creio que ele está contente, que ele está muito feliz com todo o resultado que está dando, com a colaboração de todos que estão adquirindo a rifa, no desejo de ficar com o carro. O que fica é o exemplo. E esse exemplo, nós temos certeza que vai ser um gatilho para que outras pessoas, outras empresas, lembrem do hospital, lembrem da instituição, como que ele é da comunidade. E ele não pode só depender de recursos do Ministério da Saúde, da Secretaria de Saúde. É fundamental que existam essas doações. E é fundamental que estreite-se ela entre paciente, família e hospital. O Mavecão ganhou status de celebridade na praça do hospital. Parece até modelo, com tantos olhares apaixonados. Quem passa, não resiste. Também não é para menos. Até o motor parece ter saído hoje da fábrica. O Jorge é um dos muitos que não resistiu. Ele tinha 25 anos quando o modelo foi lançado. Essa é uma máquina que todo mundo vai gostar de ter. O senhor chegou a ter um? Não, mas vixe. Na minha época, só tinha vontade. Tinha que ter muito dinheiro. Tinha muito dinheiro, bastante dinheiro. Agora tem oportunidade com essa ação solidária, essa ação entre amigos. Não, agora a gente tem. Está aí a oportunidade. Vamos jogar nela, né? Vamos arriscar, né? Ele também pode ser seu. O setor de medula óssea já começou a vender os números da ação entre amigos. Dia 26 de março, o Maverick vai estacionar em outra garagem. A previsão é de arrecadação de R$150 mil. São 10 mil números a R$15 cada um. Toda a verba vai ser destinada ao transplante de medula óssea. Isso com certeza vai fazer uma diferença muito grande para esse setor. Eu vi esse Maverick e realmente está muito bem conservado, o carro está lindo, uma relíquia. Então, se você quiser ajudar o setor de câncer do Hospital de Base, que faz um trabalho tão importante, compre um número do sorteio. Custa apenas R$15, você não precisa nem entrar no hospital, a venda está sendo feita lá na portaria mesmo.